Porque, meu Deus, todas as mulheres me traem. Ainda fala que me ama. Em alta noite, eu cheguei na minha casa. Vi uma cena que doeu meu coração. Estava um homem que eu nunca tinha visto com minha esposa em cima do meu colchão. Eu perguntei o que estava acontecendo. Ela tremendo, toda cheia de emoção. Ela falou: este rapaz é seu cunhado. Ele está aqui deitado porque ele é meu irmão. E agora toda noite vai lá pra casa e só quer viver deitado com minha esposa dentro do quarto trancado, a noite inteira até o dia amanhecer. Somente ele e ela, e eu na sala, estou dormindo no sofá. Não sei até quando tudo isso vai durar, essa mania com seu jeito de viver. Não sei o que está acontecendo, o povo anda me dizendo que é um tal de Ricardão. E ela vive me enganando, o tempo todo falando que ele é o seu irmão. Pra me saber a verdade, se ela está com falsidade, ela tem que me falar. Eu não estou acreditando no que estão comentando, que ele está no meu lugar. Ela me diz que é sincera e sempre me considera e vive só pra me amar. Ela me diz que é sincera, que sempre me considera, vive só pra me amar. Pra me saber a verdade, se ela está com falsidade, ela tem que me falar. Eu não estou acreditando no que estão comentando, que ele está no meu lugar. Ela me diz que é sincera, que sempre me considera e vive só pra me amar. Ela me diz que é sincera, que sempre me considera e vive só pra me amar. Ela me diz que é sincera, que sempre me considera e vive só pra me amar. Ela me diz que é sincera e sempre me considera, vive só pra me amar. Ai, meu Deus do céu, o que é que eu faço com essa mulher? Ela fala que é irmão. E se for o Ricardão, meu Deus? Tô preocupado, viu? Ô, meus amigos, me ajude. E se eu tinha feito justiça com o cara? Vai que é irmão dela. Já sei, eu tenho que pedir a identidade dele. Esses caras é irmão dela mesmo, né? Ela fala que é meu cunhado, é irmão dela. E ele fala que é irmão dela, é meu cunhado. Quem tá mentindo? Sei lá.